chamado. Ela, peraí, ele botou o boné pra trás. Mudou a jogada agora. Aí, ele inverso, tá assim. Alagastura! Excuse me, sir. Ô, fala assim ganhar, é feriado amanhã. Facultativo. Rapaz. Vai ter carreta agora, viu? Eu não vi o dinheiro da mesa, o pai não vai ganhar, não. Mas violento demais. Bela defesa. Alan, tu não é estrategista, não. Sou eu? Ele virou o boné. Ele é 24 horas. Ele já vem sabendo. Ele estudou o cara. Ele estudou o adversário. É o Abel Ferreira. É o aluno mais baixo que fala no aniversário. Aí é o Abel Ferreira. Ó, Alagastura! Ó, Alagastura! Tá, rapaz, jogada, jogada linda, hein? Ele só não pode deixar ele chegar, meu jogo. Não cai na cagada, não, pô. Ó, Alagastura! Na boca, mano. E aí, assessor? Ele no HD, nós tomamos todo de cerveja no bocal. Aí a bola tá enchendo, filho. É a sinuca. Rapaz, não tem medo de cagar no mano. Nem tô pena, mas eu vou pra cima. Tem que arriscar, botar o preço. Eu sei. Tem que apostar de 100 aí, é? Isso aqui eu vejo você fazendo, ó, mano. Vai dar só uma. Ó, a última tacada.
Glória? Eu não quero ficar atacado. Vamos falar que é a última atacada. O cara eu não matei o teu aí agora. Lanzinho, o cara deu um cheque mate. Mas não pode aí, eu tô pegando bombril pro banho. Bombril? Vixe! Basta ser roxão, viu, Lani? Ei, faz a mesma. Tá com a mão. Agora já é. Pega também a mão. Pega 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 a mão. É mais que o ovo. É, não, pega a para de aça agora. O bombril vai ter certo. É só pra testar. É, não, pega outra. Saiu daqui, ó. Saiu daqui. Vai passar um cigarro. Vai passar um cigarro. Vai espetar o dedo aí agora. Qual que é o nome agora? Tira mais uma. É. Faz da magia. Para.